Pig, vamos ver a Peppa Pig. Filho, seu cartão ficou. Vamos ver a Peppa. Olha a Peppa, tá feliz, segurando, esperando você, ó. Um balão. Vamos achar a Peppa. Escondeu. Esconderam. Quem é que se diverte tanto nessa vida? É a Tassi. Quem é que passeia tanto em shopping? Eu. É a Tassi. Quem é que tem um monte de vlog em shopping? É a Tassi. A Peppa. Mais um vlog aqui agora no outro shopping. E viemos ver a Peppa. Davi aqui fora, só filmando as bonitas, né, Davi? Te amo! Oi, filha! Vamos então, vai lá, nos escorrega! Oi, Tata!
aqui no Burger King, comendo nosso lanchinho básico da tarde. Bom, e foi isso. Espero que vocês tenham gostado do nosso dia hoje, né? Beijo. Até os próximos vídeos. Tchau. E se inscreva no canal para acompanhar mais vídeos da nossa família aqui, que aproveita muito. Tem ano novo ainda, né, amor? Tem a praia com as crianças, primeira praia do Davi, a tarde também. Então, até o próximo vídeo e tchau. Tchau, tchau, meninas, meninas. Dá tchau, crianças. Dá tchau. Tá, Davi. Oi, menina. Estamos voltando do Burger King. Ó, ó. Temporada. Beijo. Tchau.